Estávamos todos muito assustados. Não queríamos que ela ficasse doente. Eu não lembro de tudo isso. Não, é claro que eu me lembro. Mas também me parece cruel que o Marcelo tenha mentido com um assunto tão delicado. Tem certeza do que está dizendo? Eu estava junto quando ele falou com ela por telefone. Meu marido não descobriu nada de novo sobre o paradeiro da minha irmã. E mais, dessa vez...